E hoje quem pega uma carona com Patola, Rafael Sobes, com um golzinho rebaixado, cheio da onda. E o Rafael tava me dizendo que assiste os Patrola. Que RBS. Ah, é? Claro, sempre que eu posso, até porque o dia é muito fechado, nós não temos o que fazer porque é quente, não podemos sair muito à rua. O que eu faço? Internet, procurar saber do meu Rio Grande do Sul. Que matérias tu viu do Patrola lá? Um que me chamou a atenção quando foi você e a Rodaica acordaram de manhã, tiveram que ir numa fazenda, algo colher assim. Colher fruta, cara. Aquilo foi algo impressionante, vocês acordando. Cara, e onde tu tá morando agora? Conta pra gente. Cara, no momento eu moro em Abu Dhabi, que é a capital dos Emirados Árabes. Você adaptou bem, e tu gosta do sul pra caramba, né? Tu é bem gaúcho. Sou gaúcho, cara, sou bem apegado assim, às nossas culturas, mas por outro lado eu tenho uma facilidade de conseguir me adaptar bem aonde eu vou. Os Emirados Árabes é um país maravilhoso, onde se encontra tudo, se faz de tudo, em todos os sentidos. E aquela história que não dá pra beijar na boca, na rua? Parece uma mentira pra nós, né? Uma coisa tão normal. E você vê até na novela que na Índia não pode se beijar porque pode ir preso e tal. Nos Emirados não, você não chega a ser preso. Talvez antes sim, mas é que agora, como eu te falei, é um país com muito turista. Já tá mais aberto, eles já estão cedendo um pouquinho mais. Você toma uma dura, digamos que é para impor o respeito. Mas por outro lado, uma coisa que chama atenção bastante, os árabes, eles têm um cumprimento que é muito diferente para nós. Eles se cumprimentam tocando o nariz. Você não pode beijar a sua esposa, a sua mulher, e pode fazer isso, porque geralmente são homens, né? Que os homens, os árabes que saem muito pra rua, os homens assim. E é algo, cara, espetacular. E quando a intimidade é muito grande, eles tocam três vezes. Não. Uma, duas, três. Não, Rafael, cara, não. São pequenas coisas. E tu assim. Faz isso também, tu faz. Tem que fazer. Os árabes que gostam de nós, os jogadores, já vem. E se eu fugir, eu me complico. Tá, e quanto tempo tu pensa em ficar lá nos Emirados? Tenho mais 4 anos de contrato, assinei por 5, agora tá acabando meu primeiro ano. Eu estou muito feliz e se eu tiver que ficar os 4 anos que faltam, ficarei muito feliz. E por outro lado, agora também nasceu meu filho, né? Então, queira ou não queira, do outro lado é bom estar lá porque você tem tempo para curtir seu filho. Eu treino 1 hora por dia. Dependendo do calor, eu treino às 10 da noite. Que é a hora que o meu filho está dormindo. Então, o dia todo eu pego ele acordado, brinco com ele, aproveito. Daqui uns dias, talvez ele já esteja indo à escola. Vou poder fazer o papel de pai, que é buscar na escola, trazer... E oportunidade para ele, né? Aprender outros idiomas. O pessoal fala muito francês, inglês é quase o primeiro idioma lá, o árabe em si. Então, cara, feliz por esse momento. Eu não poderia ter momento mais especial para nascer o meu filho. E pelo que tu já viu, assim, será que ele leva jeito? Vai ser que nem o pai, de repente, um craque, hein? Por mim, não, melhor não jogar. Por que isso? Por quê? Cara, porque até a gente virar um jogador profissional é muito sofrido essa vida, sabe? É muito. Porque eu sei porque eu passei, eu desde os 13 anos eu moro sozinho, 14 anos. Então eu não tive juventude, isso que todo menino tem de, sei lá, de poder namorar, de ir numa festinha, de poder ir num postinho, beber alguma coisa. Essa curtição, assim, esse crescimento natural, eu não tive. Todo mundo quer ser jogador. Todo mundo quer ser jogador. Então, quem dá uma brecha, não joga. Não joga. Tanto que hoje, uma das principais coisas para você virar um jogador é você ser bom fora de campo. Entende? Porque dentro de campo você pode aprender. Agora pega um cara que é muito bom, mas que fora do campo eu digo balada, apronta, não leva as coisas a sério. Então esse cara que não é bom fora é difícil de consertar. Tu sabe cozinhar alguma coisa? Na cozinha, assim, bota o Rafael na cozinha, o que que sai? Eu sou capaz de tomar um copo de água pra calar a boca da barriga e vou dormir. Mas que... É algo espetacular, cara, não sei fazer nada. Talvez numa extrema necessidade eu sei, porque eu vi a minha mãe fazendo, sabe? Mas acho que eu sou preguiçoso, cara. Olha, eu fico muito feliz por estar aqui do lado desse grande jogador, que é o Rafael Sobes. Fico todo honrado, cara, porque ele tava me contando que não tá dando entrevista pra todo mundo, mas quando soube que era o Patrola, ele... Não, Patrola eu vou falar. Mais ou menos por aí, né, Rafael? Muito obrigado por isso, hein? Pô, cara, é um prazer. O Patrola é, na minha opinião, o melhor programa do Rio Grande do Sul, assim. Aê! E é pra... Não tô puxando saco, não. E é mais da minha idade, né? Um programa pra juventude. E é legal, cara. Matérias interessantes. Eu feliz, né? Lisonjeado de estar aqui nesse carrão aqui. Passando
por Porto Alegre aqui, tá? Muito, muito legal, um prazer enorme.